Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan e é o seguinte, galera, mais uma notícia aqui, essa aqui é um pouco velha, do dia 5, já tem quase 10 dias, mas tá dando o que falar nas redes sociais, no Twitter tá bombando e a galera tá bem revoltada. Bom, tem alguns aspectos aqui dessa notícia, vamos analisar todos aqui, mas já vou fazer a seguinte pergunta, se inscreveu no canal? Deu like? Não? Então beleza, não dá não. Continua assim, porque ninguém dá mesmo. Então, se canal falido, deixa assim. Não dá não, senão vai ser mais um aqui falido. A não ser que você vai voltar pra ver. Aí você pode fazer. Mas vamos aqui ao que interessa, que é a notícia. Mas é o seguinte. Olha só que notícia. Alguém. Quem foi? Foi um deputado? Deixa eu ver aqui. Deputado. É, Câmara dos Deputados. Um cidadão, não vou falar o nome dele aqui, deixa isso pra lá. Fez uma lei que prevê criminalizar jogos violentos no Brasil. Bom, é uma questão muito ambígua, né? Porque criminalizar jogos violentos é quem joga ou quem produz? Pela lei dele aqui, é quem produz, aluga, vende, qualquer coisa. Se você der pra alguém também, é capaz de você ser criminalizado. Mas é o seguinte, aí, não satisfeito, o cidadão anexou esse projeto a um outro projeto de 2009 que tipifica como crime com cadeia, tá? Tipifica como crime a fabricação, importação e comercialização de jogos violentos ou programa de computador com conteúdo obsceno ou violento. Quer dizer, só respirando fundo para poder realmente falar um pouco sobre esse assunto aqui. Eu entendo que é o seguinte, vamos lá, vamos separar aqui as coisas. Cara, é um mercado de jogos. O que é violento? Primeiro, o que é violento? O que é violento? Nós temos a violência doméstica, nós temos a violência nas escolas. Quando o amiguinho no colégio empurra a amiguinha, é um tipo de violência. Onde essa criança aprendeu isso? Provavelmente em casa, na televisão, nos desenhos. Pô, desenhos. Botar os desenhos de hoje em dia, eles são violentos. Botar os desenhos do passado, eles eram violentos. Tom e Jerry era violento. G.I. Joe, óbvio que é violento. Thundercats, era... cara, qualquer desenho é violento. Violento no sentido não da violência agressiva, não. Da violência, vamos dizer, animalesca. Mas é violência. A partir do momento que você empurra, bate, chuta uma outra pessoa, um animal, etc. É um tipo de violência. Então, o que caracterizará a violência nos jogos de computador, se essa lei passar? O que vai caracterizar? É um pouco complicado. Por exemplo, você está no trânsito. Cara, você buzinou. Isso já é uma violência. Porque para quem você precisa buzinar? É violência contra o outro da frente, que às vezes pode estar com um problema. O cara pode estar passando mal. O carro pode estar com um problema. E você está buzinando. Também é um tipo de violência. Então, é difícil a gente tipificar o que seria jogos... o que ele está querendo dizer, né, com jogos violentos? É qualquer coisa? Então Tom e Jerry vai ser banido. Super Mario Bros. Super Mario Bros não é violento. Ah, mas ele atira um negócio, não sei aonde, ele pula uma cabeça, ele chuta não sei o que. Entendeu? Você tem que botar limite da violência. Bom, esse é um ponto. O que é violência dentro dos videogames? E o que é violência no dia a dia? Ponto número 1. Vamos aqui para o ponto número 2 da outra questão. Eu entendo o seguinte, que realmente os jogos estão muito violentos. Já falei alguns vídeos aqui contra isso. Não só os jogos, né? Não vou botar culpa nos jogos, não. Os jogos, as séries, os filmes. Não é que eles têm uma violência desnecessária, uma violência gratuita desnecessária. Não sou contra lá o bandido, o policial, o mocinho e o bandido brigarem, trocarem soco, etc. Mas tá desnecessário. Tem umas coisas que são realmente desnecessárias. Poderia ser dito sem mostrar ou sem exemplificar. Isso é uma coisa. Os jogos também estão excessivamente violentos. A troco de nada. Por exemplo, jogos de zumbi. É uma violência gratuita a troco de nada. E muitas vezes não tem um desfecho. O objetivo não é nenhum. É só você ficar atirando e matando. Como, por exemplo, eu não joguei. Tô falando aqui pelas coisas que eu já vi. War Z. Cara, qual o objetivo? Sabe?
Você achar uma cura. Qual o objetivo do jogo no final da história? Days Gone, que vai lançar agora. A galera já tá na mão aí, já tem preparando conteúdo, tem uma galera aí. Qual o objetivo daquela violência toda? Eu entendo que exista uma necessidade da violência se o cara vai completar uma missão no jogo e ele tem que transpor os zumbis para poder chegar não sei aonde. Mas Days Gone, eu não consegui ver qual é, o objetivo do jogo. Eu acho que não está muito bem claro, inclusive. E tem uma violência gratuita e gore. É uma violência... Como é que fala gore em português? Eu entendo inglês, mas não sei português como é que eu poderia dizer. Tipo, para que mostrar cérebros esfacelados, sangue jorrando? Então é uma coisa desnecessária. Talvez o deputado tenha feito a lei baseado nisso. Mas aí vem o nosso ponto número 3. Ponto número 3 é o seguinte. Se existe um mercado grande de jogos violentos, ou obscenos, vamos dizer assim, aplicações obscenas, etc. Se existe um mercado tão grande a ponto de alguém se preocupar em criar uma lei, isso quer dizer que as pessoas consomem demais esse tipo de conteúdo ou esse tipo de jogos. E aí eu volto à seguinte questão. O Estado precisa se meter nisso ou simplesmente a educação dos pais faria com que as crianças não consumissem esse tipo de conteúdo? Se a criança cresce não consumindo esse tipo de conteúdo, quando ela se tornar adulta, ela não vai consumir esse tipo de conteúdo. As pessoas não consumindo esse tipo de conteúdo, não existe mercado. A falha está na criação e não nas leis. Porque se todos os pais criarem os filhos e se mantiverem assim depois de adulto, o que normalmente ocorre, não vai ter um mercado que consuma jogos violentos, programas obscenos, material pornográfico, e etc, etc, etc. Não vai ter. É bem simples. Não precisa criar uma lei. Alguém vai produzir, mas não vai ter quem consuma. Vai ser mínimo. Mas se um mercado é tão grande assim, especialmente esse negócio de zumbi, está se tornando cada vez mais violento, cada vez pior. É porque as pessoas estão consumindo muito. E isso quer dizer o quê? Precisa de uma lei para resolver? Não. É um problema. Vamos dizer assim, eu acho que isso é um problema da instrução das crianças, da família, etc, etc, etc. Eu sou 100% contra essa violência gratuita e esse estado gore de mostrar as coisas, de ficar, sei lá, eu não gosto disso, acho que é 100% errado e eu tô vermelho na imagem também. E eu acho que isso realmente é um exagero, mas se vende é porque as pessoas consomem. Então o problema, mais uma vez, não é o estado se meter. Porque se não tem mercado, não tem... Não tem, se não tem consumo, não tem mercado, não tem indústria. E assim vai o mundo. E assim gira o... Tudo, na verdade é tudo isso, né? Bom, essa é a minha opinião. Não sei o que vocês acharam. Esse vídeo ficou aqui um pouco longo. Eu gosto de fazer vídeos mais curtos. Mas se você gostou desse vídeo, deixa seu like. Se você concorda comigo aí que os jogos estão muito violentos e que não precisa de uma lei dessa aqui esdrúxula. Ainda mais que a lei prevê pena de cadeia, botar quem vende, comercializa ou aluga na cadeia. Não, isso é realmente um absurdo total. Mas com uma boa educação de base, consegue se mudar sem precisar fazer a lei. Bom, galera, é isso aí. Esse aqui foi meu vídeo de hoje. Um abraço pra vocês. Eu não tô fazendo muitos vídeos, porque eu tô com algum problema aqui na coluna. Tô tentando resolver, tô meio sem tempo. Mas vou ver se eu volto agora, porque eu estou melhorando a coluna. Um abraço, até o próximo vídeo, se inscreva aqui no canal, me siga no Twitter, Facebook e até mais. Fui!